The curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to. Bom. The ugliest man alive. Oba, Peoples. Fala, caras. Eu vou tentar pela terceira vez gravar aqui a gameplay do Witcher 3. É, a batalha de Caer Morhen, né? O primeiro Geralt indo buscar a Ciri. Só um minuto. Acho, não vai ter fala aqui, não. É, entrando aqui na Ilha da Neblina, né, o Geralt indo atrás da Ciri para acontecer a batalha de Caer Morhen. A primeira vez que eu tentei gravar foram mais de 2 horas de gameplay. Não sei o que, que aconteceu, não deu certo, deu um problema a gravação. Aí eu tentei mais uma vez. É, de novo deu umas quase 2 horas de gameplay, acho que até um pouco mais. É, durante as animações estava dando problema, eu não sei o que estava acontecendo. E na hora de eu editar, ele, enfim, eu perdi, né? Foram praticamente aí quase 5 horas de gameplay, 2 tentativas dessa parte da Ilha da Neblina e depois da Batalha de Caer Morhen, que é muito bacana, inclusive. Assim, tem umas animações e a história de The Witcher é muito massa, né? E a batalha é, pô, é absurdamente não só divertida de você jogar, mas é interessante de você ver também. Eu consigo imaginar, só nesse jogo aqui, eu consigo imaginar vários filmes podendo ser feitos, até acho que eu já falei isso. Mas eu tô gravando pela primeira vez um gameplay de The Witcher comentado, porque eu resolvi mudar. Eu resolvi botar no inglês para ver se pelo menos... Eu não sei se é um problema com a, eu não acredito que a dublagem esteja interferindo nas animações. Eu não acredito... Nossa... Eu não acredito mesmo nisso. Mas eu resolvi arriscar aqui, eu pensei comigo, eu vou tentar em inglês para ver se vai dar alguma diferença. Opa! Olha só, elas grudam no barco, essas sereias, elas vão arrancando pedaços do barco. Agora eu vou ter que lutar aqui, não vai ter jeito. Mas enfim, eu resolvi colocar em inglês para ver se vai dar alguma diferença. E vamos lá, eu vou tentar pela última vez. Se não der certo, eu vou infelizmente deixar essa parte da Ilha da Neblina e Caer Morhen de fora, porque eu não sei. Viadinha. Eu honestamente não sei o que, que pode estar acontecendo que está dando tanto problema para eu gravar essa parte. Mas vamos lá. Eu cheguei na Ilha da Neblina e esse vagalume, ele foi dado, se eu não me engano, pelo aquele elfo que estava protegendo a Ciri. Eu acho que é isso. Ou foi a Yennefer que deu, eu não me lembro quem. Faz um tempinho que eu não jogo The Witcher, não tinha abandonado o jogo. Como eu falei, eu só tava meio dando um tempo dele por causa do Mad Max. Mas alguém, enfim, me deu esse vagalume. Esse vagalume vai indicar onde a Ciri está escondida aqui na Ilha da Neblina. Então eu estou indo atrás dela. E mais uma sereia ali. Deixa eu dar uma acelerada aqui, tentar fugir dela. Ah, não vai ter jeito. É, não vai ter. Vamos lá. Vou preparar aqui que a batalha tá vindo. Ah, eu já tô envenenado aqui. Tem várias formas de você lutar com essas sereias quando elas te atacam e você tá no barco. Você pode ir com a besta fechada ou você pode ficar fazendo como eu tô fazendo agora. Espera um ataque e vai na espada. Ambos funcionam. Eu que tô escolhendo ir na espada porque eu acho, sei lá, eu acho que é um pouco mais rápido.
Vamos lá, último ataque dela. E o último ataque mesmo. Tomar o leme. Vamos continuar seguindo o vagalume ali. Mas basicamente foi isso. Foram quase 5 horas de gameplay perdidas. Ainda bem que eu mantenho sempre 5 gravações, né? Então eu pude voltar aqui e tentar novamente. Vamos ver se em inglês agora não vai dar nenhum problema. Nem com as animações, né, as cutscenes lá. Que são muito lindas as cutscenes do The Witcher, né? O CD Projekt fez um trabalho absurdamente... Eu não gosto muito de ficar usando termos como incrível, melhor, isso, aquilo, mas... É inegável que a CD Projekt e todos os produtores responsáveis pelo The Witcher, eles fizeram um trabalho impecável. O esmero dos caras escrevendo, acho que são mais de 75 mil linhas de diálogo. Olha a ambientação dessa ilha aqui. É um troço absurdo. É muito lindo. Eu tô rodando meio rápido aqui, né? Enfim, quem tá acompanhando, quem tá jogando, sabe exatamente o que eu tô falando. E se tem alguém que tá ainda em dúvida, vale a pena... Opa! Vale a pena comprar o jogo ou não? Vale. Nebulosos. Vamos lá. Essas coisas que eles largam para trás, as vísceras, tá vendo aqui, ó, essência de monstro, fósforo, sempre é bom pegar. Nunca deixe para trás. Podendo pegar, recolha esses itens, porque lá na frente, para fazer poção, para fazer bomba, para fazer óleo, né? As poções são para você tomar, pro bruxo tomar, os óleos para serem passados nas lâminas. As bombas para serem usadas de várias formas, tanto em batalhas como em... Tem usos estratégicos diferentes, na batalha de Kaer Morhen vocês vão ver. Enfim, recolham os itens, vale a pena. Firefly stopped at the hut. I'll look inside. Olha que interessante. Olha que lindo isso aqui. Essa cabana... Olha só, tem uma ambientação meio filme de horror misturado com fantasia. Me lembra um pouquinho o Vale do Desespero, se não me engano era esse o nome. Naquele filme, que tem até um livro eu já li também, o História Sem Fim. Muito interessante. Também a Floresta Sombria do Harry Potter. Lembra um pouco, não estou dizendo que é igual, nem que foi cópia, mas... The Witcher é um jogaço, jogaço. Vamos lá. Locked. Anybody in there? Damn. I'm not gonna hurt you. Open up. Oh, you blew our fucking cover. Who are you? What do you want? I'm Geralt, a Witcher. Oh, go away! Looking for a young woman, ashen hair, scar on her face. Will you let me in? No. How many of you are in there? Why do you need to know? You're taking a bloody census. Mind my mum's beard. Get yourselves together, lads. You there, outside the door. Geralt, the right. Yeah, Geralt. Listen, Geralt, let's cut to the thick of it. We survived a shipwreck recently. Beasts from the depths ate some of my lads, and the rest of us found shelter here. Not too special that, as dangers litter this isle, but it does go to explain why we're a wee bit distrustful. Got nothing to fear from me. Said the fox to the gathering geese.
I've lost too many mates already. I won't risk it. I can't. O sotaque dos anões em inglês é perfeito. É bem sotaque de anão e em filme. É sotaque meio Scottish. É uma mistura de escocês com um britânico mais... com aquele sotacão mais puxado. Muito interessante. Deixa eu ver aqui. Já perdi amigos demais, não vou arriscar, não posso. Vou procurar. Beleza, vou procurar pelos amigos. Say I find your mates. Will you believe I mean no harm? Aye, but I'm not counting either. Coming too easy. How many are there? Three. Ivo, Gaspar and Ferenc. Onde encontro Ivo? Vamos lá, vamos três. This Ivo. Where do I look? Agent insisted he'd explore the caves to the east. Tried to knock it out his head. Literally. Bugger wouldn't budge. Gaspard, where'll I find him? He said it was defeatist to sit and wait to be rescued. We had to take action, or at least he did. Plainville spotted a lantern out to sea, so he said he'd climb the highest peak to look out for a ship. Então o Ivo tá numa caverna e o Gaspar foi pro farol. Acho que é isso, né? Where'd Ferenc go? West, in search of a ship that's said to be out there. Ferenc is handy. Thought I might fix it up. You see what the... Então o Ferenc foi pro oeste atrás de um navio para tentar consertá-lo para que eles pudessem sair da Ilha da Neblina. Beleza, então eu vou procurar os três amigos dos anões. All right. See if I can't find all three. See ya. I'm content to understand. Olha aí, olha que legal. Então na verdade eu vou procurar esses três amigos dos anões para que eles me deixem entrar e conversem comigo para ver se eles sabem onde está a mulher de cabelo cinzento, que é a Ciri. Né? Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Qual que está mais perto? Esse aqui está mais perto. Eu vou atrás desse aqui primeiro. Eu desliguei o NVIDIA Hairworks, que dá um tchan a mais ali pro cabelo, né, do Geralt, e, enfim, pros cabelos dos personagens, para ganhar em FPS, para dar menos travada aqui. Então vamos lá. Arpias. Se lutar com arpias e... Nossa! Uma estratégia boa para você lutar com arpias, com sereias, com todos os que... essas criaturas de um porte um pouco menor e que voam, né, que são aladas, é você usar esse sinal aqui, ó, o Axe, é o sinal que influencia a mente do oponente. Por quê? Quando ela está bem próxima, eles, né, essas criaturas estão bem próximas do teu personagem, você, o que você faz? Você usa esse sinal, você entra na mente do oponente e ele fica meio tonto e aí ele cai próximo de você. Eu vou eventualmente comentar as minhas impressões sobre The Witcher, apesar de já ter feito isso algumas vezes, mas eu vou fazer um com mais calma. Opa, acho que é ele ali.
Acho que é o anão ali. É ele mesmo. E tem alguém lá embaixo. É um afogador, não, uma bruxa, eu acho. Ih, são duas. São duas bruxas. Ué, mas como é que eu chego ali onde ele tá? É lá por baixo, é, tá certo. Eu lembrei agora, é lá por baixo. É... aí eu vou comentar um pouco melhor sobre algumas outras impressões, algumas outras coisas do The Witcher, como por exemplo a dublagem. A voz do Geralt em português está muito, mas muito boa, está tão boa ou melhor que a original. E algumas outras, infelizmente, o inglês, a língua original costuma ser bem superior. Mas vamos lá, vamos botar essas bruxas aqui. Olha ele lá. A man! Am I ever pleased to see you? I talked to your friends. Come down. Right. I'm coming. You lucky devil, you. Não, não, mesmo. You know, I've one regret that. Dead. Damn. Yeah, né? Uma pena. O que, que é isso? Vai ter outra pra lá? Deixa eu só dar uma checada ali rapidinho antes de ver o corpo do anão ali. Se tem alguma coisa pra cá ou se é só essa monstra ali. Tem que tomar cuidado com essa bola de lama. Ela joga. Porque ela te cega um tempo ali, te dificulta bastante na batalha. Ah, olha aí o que, que tinha aqui. Nossa, tinha muita coisa, olha. Valeu a pena ter vindo aqui. Explorar em The Witcher é praticamente uma obrigação. Você perde muita coisa se você não explorar. Olha ali, tem mais outro baú aqui em cima. O que eu tava falando mesmo? Eu tava falando... ah, sim. As novas expansões que vão vir, as novas DLCs, não as gratuitas que já saíram todas, as pagas, vão trazer... eu li algumas coisas sobre elas, não li muito ainda, mas o que eu li diz que vão trazer novas animações de eliminação dessas batalhas. Mas falando sobre as dublagens, então tem alguns personagens que realmente ficaram muito, mas muito bem dublados na versão em português, né? O Geralt eu ainda não me decidi se eu gosto mais dele em português ou em inglês, porque a versão da dublagem dele em português está muito boa, isso não é comum. Não estou dizendo que os dubladores não saibam fazer um bom trabalho, mas geralmente o trabalho de dublagem aqui no Brasil, ele segue uma... como é que eu posso dizer? Ele segue uma... metodologia que eu particularmente não gosto. E é bem rígida assim. Eles não abrem exceção quase nunca para sair dessas normas. E eles captaram muito bem, eu acho, no The Witcher. Foi uma daquelas gratas exceções, pelo menos pro meu gosto. Para mim, o problema maior foram termos, né, forças de expressão da língua inglesa, que quando traduziam para o português, às vezes ao pé da letra, ficava um negócio meio sem sentido. Mas não é nada que atrapalhe o jogo, não é nada que deixe o jogo, enfim, que você possa ficar decepcionado de forma alguma, muito pelo contrário. Algumas até você pode se divertir e dar risada com elas.
Se você não sabe inglês, não tem muito costume da língua inglesa, isso daí vai passar batido para você, provavelmente. O farol tá aqui, ele deve estar lá em cima. A última vez que eu joguei foi, acho que em agosto. Vamos lá. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui embaixo. Tem dois baús. Vamos pegar essa aqui. Essas pérolas aqui, na hora que você vai vender no mercado, olha, o dinheirinho é bom, viu? Você tem que só ver quem paga melhor. Então, quando vocês encontrarem ostras, não pensem duas vezes antes de pegá-las, porque vocês levam elas num, por exemplo, no, como é que é o nome, no ferreiro, pede para ele desmontar a ostra, vai ter uma pérola. E a pérola branca, ela vale um pouquinho menos que a pérola negra. A pérola negra é mais rara. Então, pérola é uma coisa que não pesa, obviamente. Ela não vai ocupar muito espaço no seu inventário, ela não vai pesar muito. E ela vale muito dinheiro. Vale a pena pegar essas ostras, essas pérolas e depois vender. Vocês vão ganhar muita grana com isso. Quer ver quanto que eu já juntei só nessas situações de recolher... itens, etc, etc. Aí eu tô com 7.960. Isso porque eu gastei bastante já. E eu tenho bastante coisa pra vender também. Vamos falar com esse anão aqui, o Gaspar. Hey, wake up. Shoo. Back to bed, Nibbles. Wake up. What's happening? Who are you? I'm Geralt. Vamos ver se ele tem alguma coisa para dizer sobre a Ciri, já que os amigos dele não disseram. Any chance you've seen an ashen-haired woman around here? Here? Nay, not a soul. But a lot passes me by on account of my sleeping. You and your friends, what's your story? Rabinick and Company. Real estate appraisal, insurance, mass event organization. Gaspard Sutter. My mates call me sleepy. I even slept through that storm. It's a shame so many died. Your friends asked me to find you, Ferenc, and Ivo. I'm afeard they're dead. Some horror swarmed Ivo, saw it with my own eyes. And Ferenc, I heard him. A blood-curdling cry, then the roar of a beast. Let's get back to the hut. I'll protect you along the way. Shame about the lads, really, but what can you do? Come on. But I should warn you, I suffer from narcolepsy, meaning... I know what it means. Don't worry, I'll keep you awake. Off we go then. Sacaram homenagem ao conto de fadas, às fábulas infantis? Os amigos dele chamam ele de Soneca, e ele sofre de narcolepsia. O outro, quando espirrou dentro da cabana, o nome dele era Atim. Vocês repararam? É uma clara homenagem às fábulas do... A fábula dos Sete Anões, a Branca de Neve dos Sete Anões. Cai. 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 Bom, então lá vamos nós, vamos levar o Gaspar de volta para a cabana. Ilha da Neblina sem nebuloso. Difícil, né? Nebuloso, né? Outra coisa. Damn, you're ugly. Bom. You feel a wee bit drowsy. Olha lá, ó. Ele sofre de
O Gaspar, conhecido como Soneca, sofre de narcolepsia. Quem não sabe o que é narcolepsia, é uma doença que... Me corrija aí, se alguém souber melhor que eu. A narcolepsia é uma doença que faz a pessoa dormir... Ela faz a pessoa apagar involuntariamente. A pessoa cai em sono e não tem controle sobre isso. Wake up. Right, just a wee bit longer. Get up. Levantou. Know much about this isle? Almost nothing. You know it ain't on my map. A trilha sonora do jogo também tá muito, muito legal. Nossa, como a trilha sonora é boa. Eu já ouvia, eu já ficava escutando a trilha sonora antes do jogo ser lançado. Realmente tem uma pegada, uma mistura meio clássica com... Opa! Filha da mãe. Nossa, eu vou. Eu tô quase morrendo. Vambora. Vambora, Gaspar, que eu tô quase morrendo aqui. Deixa eu só recolher aqui. Mas ela tem uma pegada maravilhosa, a trilha sonora. Inclusive em algumas batalhas você vê aquele coral de mulheres junto com os instrumentos acústicos. Mas é, olha, muito bom mesmo. Até se você quiser ficar ouvindo a trilha sonora em casa, vale a pena. Sem puxação de saco do The Witcher. Tô sendo sincero. Cadê? Menos um, falta um. Cadê o outro? Ai, caramba, que susto! Filha da mãe! Vem, meu amigo! Que diacho é aquilo ali? Tá com cara de ser um demônio. Vai ter jeito, acho que eu vou ter que enfrentar esse demônio aí. Trying to feed the fiend. Oi! Stubby legs, too slow. Atrás do... Bom, um anão morreu, o Gaspar tá ali. Cadê o outro? Ué? Ah, olha aqui. One of the missing dwarves. Shame he's dead. Mais um morto. Então agora é voltar pra ilha, né? Ou tem mais alguma coisa aqui, será? Acho que não tem mais nada aqui que eu possa... Ah, olha aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? The Witcher é um jogo de exploração. Não pode ter muita pressa. Bom, vamos voltar, né?
that way. Not too keen on talking about it, are you? Not really. Brought you your friend. Ah, sure. Let's hear him then. Wake up. I'm awake. Gaspard, stand back. I'm opening the door. Gaspard, you seem a bit muddled. Muddled. A bit drowsy, that's all. What of the others? Found one near a monster's den. He was already dead, sadly. Saw another fall from a cliff. Broke his neck. Shit. Ravenick told me to have an eye on the snot. 'Twas his nephew. Thanks for helping, and sorry I didn't trust you. Oh, everything's gone wrong. What'll we do now? Got a boat. You can leave with me, but I need to find someone first. An ashen-haired lass? Yes. Oh, dreadful sorry. Step aside. She's cold. Spirits left her. Nothing we could do. Let's wait by the boat. Previsão de uma animação meio triste vindo. Que maneiro. Guess not all of Vesemir's teachings have receded into oblivion. A Witcher can forget to eat, to drink, to breathe even. But a Witcher never ever forgets to care for his blade. Yeah, I used to repeat that incessantly. Never tired of doing it either. What creature was it? Creature? One that gave you the scar over your left eye. It's new. I don't remember it. Souvenir from the Cockatrice of Spala. Another addition to the collection. Nothing special. Yours has healed beautifully, though.
Avalok. He prepared some special ointments for me. But that was before the curse gripped him. Wonder where he is now. We lifted the curse. He's at Kaer Morhen, waiting for you. Are you serious? You must be. You'd not jest about something like that. A nice thing to wake up to. You trust him? Avalok? He's not let me down to date. Not once. How do you ever start traveling with Avalok? As soon as I had left you and Yen on the Isle of Avalon, I found myself pursued. Eredin and his Red Riders were on my heels. I fled through many worlds, many times. They came very close to catching me once. It was then that Avalok appeared, out of nowhere. He found a portal and took us to a world where Eredin couldn't find us for, oh, perhaps half a year. The world where Eredin couldn't find you, what was it like? You wouldn't believe me if I told you. Try me. People there had metal in their heads, waged war from a distance, using things similar to megascopes. And there were no horses. Everyone had their own flying ship instead. Ciri, stop fooling around. Told you you wouldn't believe me. We should have stayed there. So why'd you return? I thought the Hunt had lost my scent for good. I thought I was safe. Besides, I wanted to find you. You and Yennefer. You were looking for us. We were looking for you. Times I thought you were just a step away. Other times, felt like I was going around in circles. I'm not surprised. There were times I fled pell-mell head first and forward. How'd you wind up here? What happened? Last I remember, I was on the Skellige shore, arguing with Avalok. He wanted to take me somewhere safe. After that, nothing but dreams. What did you dream? I've had nothing but nightmares lately. Pretty horrible. Likewise, for the most part. In one, a monster grown from a stillborn child chased you. Ugh, that was horrible. I had a few nice dreams. For example, in one we sat around a fire, drinking good wine, and all around people danced and laughed. I like that one a lot better. Me too. But these dreams, and the others, ended in some tower. No matter what I dream, in the end, I would enter a tower. Recognize it? Know where it might be? Not sure. I don't think so. But there was something familiar about it. And something terrifying. The tower was stark and dead. But at the same time, I felt I had to enter it. Did you? No. Dreams all ended with me searching for the entrance. And the last time, instead of the tower, I saw your grizzled face. If not for the scar over your eye, I'd have thought I was still dreaming. I was afraid you were dead. Found some dwarves here. Said they'd try to wake you, but you were cold as ice and you weren't breathing. And yet you came in. Who listens to dwarves these days? Speaking of which, they're probably getting antsy. We should go. Got a boat on the beach. Once we land, we'll head for Kaer Morhen. On horseback. Right. Conventional means of travel. They're just better. Though a portal would be quicker. And draw Eredin to us immediately. Rather not risk it. Besides, I hate portals.
Damn. Tá travando. A animação tá travando. É, eu não sei o que pode ser, mas vamos embora. Listen, we gotta think of a way to. Yes, he's here. A caçada. Get us out of here. They'll know where we've gone. They'll know how to find me. They already do. Ciri, take us home. Caçada selvagem. Então, de volta a Kaer Morhen. Infelizmente a cutscene deu umas travadas ali, eu não sei o que está acontecendo. Já tem a terceira vez que eu tento gravar, a terceira vez que trava, mas vambora. Faz parte. Tem uns bugs, mesmo um jogaço igual The Witcher. Vesemir e seus cavalos. Impressões de voltar muitos anos depois a um local que tem excelentes lembranças é exatamente assim. Welcome back, child. Ciri! Beautiful. No point standing around. Come on, time to greet the others. You've not changed a bit. Any of you. All just like I remembered. What? Little Sis. A atriz não consegue não ser sexy, né? Incrível. E eu não me refiro ao fato dela ter grandes seios ou estar com. They're all here. Everyone you asked for help. Avalok's resting in the tower, still in pretty bad shape. No reason to do it out here. Come inside. Que é um mulherão mesmo, uma sardinha dela, muito linda essa sardinha. Eu gosto dessa ruiva. Damn, it's good to see you again. Glad to see you, Triss. Thank Yennefer. She's the one who invited me. There'll be time to talk later. We should confer now. Bom, eu vou dar uma parada aqui. Eu vou tentar não cometer o mesmo erro que eu cometi as outras vezes, em que eu gravei tudo para depois tentar editar e acontecer alguma coisa. Então eu vou gravar exatamente aqui. Se dessa vez der algum problema com a Ilha da Neblina, infelizmente eu vou ter que ficar devendo, porque eu não sei mais como gravar. Mas eu acho que não vai dar nenhum problema não. Dessa vez vai dar tudo certo aqui. Bom, galera, então mais tarde eu volto.
com o restante aqui dessa parte da batalha contra a caçada selvagem, em que o Geralt vai enfrentar juntamente com Ciri, Vesemir, vai estar os outros dois bruxos que eu esqueci o nome deles agora aqui, o Lambert e o... esqueci o nome do outro, e mais alguns amigos, né? Enfrentar a caçada aqui na fortaleza antiga dos bruxos. E daí eu volto para gravar e jogo a gameplay no canal. Muito obrigado a todos, aquele abraço e até a próxima. Valeu!